Isadora não aceita ser a mulher que Joaquim idealizou para ele. Eu acho que no fundo o que o Joaquim quer é uma mulher que fique dentro de casa, dando ordens para a cozinheira e tricotando para os filhos. Então talvez ele deva procurar outra noiva. Hoje... Vocês estavam juntos? Estávamos. O dia todo? Sim, Joaquim. Nos encontramos por acaso no trem. Ela me ajudou a escolher um terno, eu ajudei a vender o tapete. E você fala isso nos meus cornos, na minha cara. Ei, Joaquim. Joaquim. Você está de pilhera comigo, Rafael? Além da ilusão.